Deixa eu ver o vídeo que você mandou, calma aí. Deixa eu ver o vídeo que o Galagol mandou, chat. Aparentemente é memes de... Cara, eu baixei esse vídeo, mano. Cliquei, eu baixei. Sim, deixa eu... Chat, jogador padrão de Taz. Mulher Maravilha tentando nocautear jogador profissional de basquete. Que porra é essa, cara? Na moral, mano. O jogador mais fraco de cachorro, Rena. Gigante de ferro tentando desviar de qualquer ataque, mano. Ninguém joga de cima, hein, mano. Jogador de perna longa vencendo uma partida sem saber o que está fazendo. Acabou, mano. Caralho, eu sei o que eu tô fazendo de perna longa, mano. Eu não entendi, velho. Moral, velho.